Eu sou responsável pela minha própria felicidade. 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 Eu sou responsável pela minha própria felicidade.
Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade. Eu sou responsável pela minha própria felicidade.